E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World FA-18C Hornet, fazendo repostagens de vídeo dos armamentos. Como o título diz, AGM-65E, é o Maverick versão laser, só que estamos aqui no modo noturno. Vamos ver como é que fica aqui o lançamento em relação a câmeras. Como vocês sabem, o DCS atualizou os efeitos de luz aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Acompanha aí. Vou precisar disso aqui. Modo noturno. O pod. Maverick. O free. Beleza. Opa, tô fora do rumo. Beleza. Vamos usar o laser aqui, senhores. Só colocar o sensor ali. Localizar meu alvo. Só tirar essa alavanca aqui. Vamos colocar o TGP para ele travar a line solo. A princípio, bem aqui. Opa, beleza. Deixa eu ver se é aqui mesmo. Achei. Tá longe. Beleza. Vou colocar um código do laser. Vamos colocar o 1477 e dar Enter. Beleza, passa aqui pro UFC também. Tem que colocar o código aqui, igualzinho o outro lançamento. Só que esse aqui é noturno. Só vai mudar isso. Beleza. Seleciona duas vezes. Já tá ligado. Vamos marcar ele lá no solo para saber onde ele tá, né? Que não é bobo. Só apontar o rumo ali. Tá vendo a contagem aqui, ó? Quando estiver próximo de zero, você pode ligar o laser para economizar. Se é que faz alguma diferença. Esse aqui não vai usar. Esse aqui também não. Tá tudo ok. Vamos ligar o laser. Ele tá travado? Beleza. L ARM armado. Olha o Maverick piscando. Buscando ele. Vamos passar o sensor pro lado de cá. Queijo em queijo. Lá tá travadinho. Quando a contagem aqui zerar, você pode atirar. Como você viu, o lançamento é a mesma coisa. É a mesma missão anterior, só que com laser. Você tem que tomar alguns cuidados e fazer outras configurações, né? Voando à noite, você tem que ficar de olho no solo, né, filho? Contagem vai zerar. Beleza, pode lançar. Foi. Lembre-se bem, tem que ficar travado até ele chegar lá no alvo.
E como todo mundo sabe, o Maverick demora um ano para chegar lá. Cadê você, Maverick? Beleza. Alvo destruído. Só tirar essa tela aqui que ninguém merece. Olha lá. Com a luz daquela lá no solo, não sei nem perguntar se acertou o alvo, né? É isso aí. Lançamento noturno. FA-18C, AGM-65, modelo R, ou seja, com travamento a laser. Espero que tenha sido útil. Valeu, fui!